Oi, oi, gente. Muito boa tarde. Está no ar Vitrine Revista. Eu sou Amanda Monteiro e você vem comigo até as 3 horas da tarde aqui na telinha da TV Tarobá ou então ao vivo pela nossa transmissão no portal tarobanews.com. Já agradeço a sua audiência, a sua companhia e te convido então para acompanhar os destaques e já ficar sabendo tudo que vai acontecer no programa de hoje. Eu recebo o reumatologista, o Dr. Márcio Augusto Nogueira, e nós vamos conversar sobre as doenças autoimunes, quais são as principais e o que elas causam no corpo. Quem também nos brinda com sua presença é a nail designer Karine Machado, que vai contar pra gente quais as principais novidades e tendências para as unhas. Hoje também é dia de Momento Pet e eu recebo a médica veterinária Adriane Hoffmann, que é especialista em animais silvestres, para falar um pouco mais sobre os cuidados que você de casa precisa ter se quiser ter uma ave como pet. Tem matéria da Paty com a nutricionista Raquel Dreyer sobre mitos e verdades sobre alimentação. E na cozinha é dia de Chef Kids. Quem participa é o Super Arthur de Oliveira e o prato que ele vai preparar pra gente hoje é muffin de limão siciliano com mirtilo. Isso e muito mais você confere no Vitrine Revista de hoje, que tá só começando. As doenças autoimunes são caracterizadas, né, por fazerem com que o sistema imunológico do corpo ataque as células saudáveis. Mas por que o nosso corpo acaba, então, lutando contra si próprio? É isso que a gente descobre na entrevista de hoje com o reumatologista, o Dr. Márcio Augusto Nogueira. Boa tarde, doutor, tudo bem? Boa tarde, Amanda, tudo ótimo, e você? Tudo ótimo. Então, pra gente começar, doutor, explica pra gente o que são essas doenças autoimunes. As doenças autoimunes, basicamente, aquela introdução que você já falou ali, é o principal. São alterações do nosso sistema imunológico, do nosso sistema de defesa, que deveria atacar os inimigos, os invasores, bactérias, vírus, protozoários, fungos, e na verdade ele sofre uma desregulação e acaba atacando o próprio organismo. E isso pode acontecer em qualquer parte do corpo, né? E nós temos muita ainda na ciência, muita dificuldade em saber os exatos mecanismos que fazem essa alteração. Algumas coisas nós já sabemos. Por exemplo, algumas infecções virais fazem com que o sistema imunológico fique ativo, mas ele recebe informações diversas e acaba produzindo autoanticorpos que vão ferir o próprio organismo depois de uma infecção. Bem como a predisposição genética, né? Não é incomum eu atender um paciente com doença autoimune na clínica e saber que o irmão, que o pai, que a mãe também tem doença autoimune. Então, esses são fatores que predispõem a esse grupo de doenças. Uma das principais. Então o senhor vai explicando pra gente um pouquinho sobre cada uma delas e como elas funcionam. Então a primeira é o lúpus. O lúpus é um protótipo, é um padrão de doença autoimune, né? A gente diz que o sistema imunológico, como se fosse um exército, ele fica sem comando, ele fica sem o general. Então ele dá tiro para tudo que é lado e esses tiros afetam o próprio organismo, é como se fosse um fogo amigo. Uhum. E o lúpus é uma doença reumática que afeta, além das juntas, além da pele, órgãos internos. Pode afetar os rins com frequência, o pulmão, o coração, o sistema nervoso. E é uma doença que a gente trata com remédios que diminuem a imunidade, porque essas armas estão tão afloradas nesse exército que é o sistema imunológico, que a gente tem que desarmá-lo de uma certa quantia. Uhum. Certo. Nossa próxima, então, diabetes. O diabetes também tem um tipo que também é autoimune, né? Uhum. Não é o mais comum, mas pode acontecer. E onde as células do pâncreas, que vão produzir a insulina para regular o metabolismo do açúcar do sangue, ele fica prejudicado, essa produção da insulina, e acaba o paciente desenvolvendo diabetes com sintomas de muita sede, de muito xixi, de perda de peso, de aumento do apetite, e as pessoas ficam doentes seriamente por conta disso. Uhum. Artrite. A artrite, o protótipo das artrites, são mais de 40 tipos de artrite, são doenças que inflamam as juntas. Aqui, autoimune, a artrite reumatoide é uma das mais comuns, onde o paciente faz inflamação das juntas.
alguma coisa externa desencadeia esse sistema imunológico a ficar hiperativo, numa pessoa predisposta geneticamente, às vezes infecções dentárias podem predispor, e o tabagismo também é um fator de risco para o desenvolvimento desse tipo de doença reumática. Certo. Nossa próxima, então, é a tireoide. A tireoide é uma glândula, né, que nós temos na região do pescoço, que também sofre ataques autoimunes. Nas doenças reumáticas, que eu estou mais acostumado, a correlação com tireoidite autoimune é a mais comum. Uhum. Então, às vezes é na família que alguém tem doença na tireoide, às vezes é uma artrite reumatoide ou lúpus, que também sofre da tireoide. Então, o paciente tem um ataque imunológico na glândula e ela acaba produzindo mais hormônio ou, mais frequentemente, produzindo menos hormônio, dando sintomas, porque o hormônio da tireoide é como se fosse o maestro do corpo, ele que dosa o ritmo do intestino, do coração, do metabolismo. Então, essa desregulação gera bastante transtorno. Então, mais uma é a esclerose. A esclerose, talvez a esclerose múltipla, que é uma doença neurológica, né? E que acaba produzindo anticorpos contra a membrana das células nervosas. Então, prejudicando a comunicação de uma célula nervosa para outra. Então, acaba paralisando um membro, acaba tendo alterações visuais. E é uma doença que, graças a Deus, hoje em dia nós temos tratamentos imunológicos para combater esses autoanticorpos. E para finalizar, então, vitiligo. O vitiligo já é a pele, né? As células que produzem a melanina, que dão a nossa cor um pouquinho mais escurecida da pele, é que elas são atacadas pelo sistema imunológico alterado e acabam não produzindo a melanina, deixando manchas claras, manchas brancas em qualquer parte do corpo, qualquer parte da pele. E assim, doutor, todas essas doenças que nós citamos agora, uma característica muito comum é que parece que as mulheres têm mais tendência a desenvolver. Por que que isso acontece? É uma grande verdade isso. As mulheres que começam a menstruar ali ao redor dos 12, 10, 12 anos, até a menopausa, é o período mais frequente de ter doenças autoimunes. O hormônio sexual feminino, os estrógenos, alteram essa resposta imunológica. Já é um fator que deixa o sistema imunológico um pouco mais hiperativo. Para você ter uma ideia, Amanda, no lúpus, em pessoas em idade fértil, de cada 10 casos, 9 são mulheres e uma é do sexo masculino. E o senhor falou muito também sobre a parte das causas, né? Que nem todas têm uma causa muito bem definida ainda. Então, a gente pode dizer que existe algum método de prevenção para essas doenças? Essa pergunta é muito importante, porque a gente está num modismo atual de que as farmácias, as indústrias farmacêuticas vendem horrores de remédios para aumentar a imunidade, né? Então, são complexos vitamínicos. Não é infrequente na clínica da gente ver uma pessoa que tem resistência a tomar um remédio contra o colesterol, por exemplo, mas toma 20 suplementos que ele acha que são que não vão causar mal, mas é uma sobrecarga violenta de vitaminas que não mudam em nada a nossa imunidade. A não ser pontualmente uma coisa ou outra. Mas essas prescrições absurdas de todo mundo procurando um remédio para aumentar a imunidade é ótima para a indústria farmacêutica e para a categoria de profissionais que lidam muito com isso. Mas não tem nenhuma consistência científica. Uhum. Mas você perguntou de prevenção. Então, o que a gente sabe? É o que, o que todo mundo já está cansado de saber. Dormir bem, se alimentar de forma adequada, praticar esportes, evitar estresse, levar a vida mais suave na nave, né? Não tão pegada, né? A gente tem que saber viver. Então, são coisas que manter o exercício físico, né? As pessoas querem uma pílula, né? Uhum. Trocar tudo isso por uma pílula. Evitar excesso alcoólico, não fumar. Todos esses fatores a gente sabe que preservam a saúde do indivíduo. Agora, você bebe demais, fuma, não pratica exercícios, é estressado, e daí que é uma fórmula mágica para melhorar a sua imunidade. Não acontece. E para quem já sofre com alguma dessas doenças, tem cura ou não?
Algumas doenças têm cura, né? São temporárias, porque às vezes, como a gente nem sabe o fator gatilho que vai desencadear, às vezes esse fator gatilho desaparece e o paciente acaba melhorando depois de um tempo. Tem várias doenças que são assim, mas uma grande parte a gente, graças a Deus, tem tratamentos adequados, tem armas terapêuticas para que o paciente leve a melhor qualidade de vida possível. E só para a gente finalizar, o senhor falou muito, né, essas doenças autoimunes, porque elas mexem diretamente ali com a nossa imunidade, com, né, quanto às substâncias que o nosso organismo produz, enfim. Uhum. Atualmente, a gente tem muito questão de vacinas. O uso das vacinas, alguma em específico ou não necessariamente, interfere nisso também? Com certeza. Agora, a gente está muito preocupado como médico nessas campanhas antivacinas que estão ocorrendo nas redes e tal, e as pessoas no Zap falando muito. A gente sabe como médico que um dos grandes avanços da medicina, salvadora de milhares de vidas, foi o advento das vacinas. Então a gente está preocupado com o baixo índice de vacinação da nossa população. Desde as crianças, que nós tínhamos 5 estrelas mundial de programas de vacinação, com ótimos resultados, e hoje em dia, por conta de mistura de questões políticas, basicamente, na saúde, acabou virando uma campanha anti-vacina. Uhum. Eu, como médico, defensor das vacinas, que são salvadoras de vida, elas são seguras, elas previnem as doenças, e ocasionalmente existem reações, porque se faz numa escala muito grande. Por exemplo, a vacina da Covid, bilhões de pessoas se vacinaram, obviamente que uma ou outra pode ter algum efeito de reação, mas o benefício que gerou para a população geral, isso é uma coisa inconteste, e nós temos que brigar para que as pessoas voltem a fazer as vacinas e que tenham qualidade de vida. Então, vacina sim. Exatamente. Então, só para a gente finalizar, doutor, essa parte da vacina. Por exemplo, principalmente as mulheres que são as que mais são, né, afetadas por essas doenças. Se ela sofre com algum tipo de doença, ela pode tomar essas vacinas mesmo estando grávida? Depende da doença que a paciente tenha, depende de qual vacina que você está ofertando para o período gestacional. A gente sabe que tem vacinas que são totalmente contraindicadas para quem tem baixa da imunidade, são as vacinas de vírus vivos, né? Porque a vacina de vírus vivos serve para nós que temos a imunidade adequada. Se o paciente tem a defesa reduzida, pode gerar doença. Por exemplo, vacina da febre amarela, agora a vacina da dengue que está surgindo, são vacinas de vírus vivos que não podem ser usadas. E o cabedal de listagem, o ginecologista, obstetra, tem toda a lista das vacinas que são possíveis e as não permitidas no período gestacional. Uhum. Perfeito. Então, doutor, muito obrigada pela sua participação. Vitrine Revista, sempre de portas abertas. Eu agradeço a oportunidade para fazer o lembrete de não ficar tomando um monte de vitamina à toa e para que tomem sim as vacinas, que durmam bem, que façam exercício, que se alimentem de forma adequada e evitem excessos. A melhor receita para você evitar doenças é uma rotina saudável. Continuando aqui com o nosso Vitrine Revista, agora tem um recadinho da Patrícia Somsim sobre os produtos da Mille. Olha só. Se você quer o máximo de absorção e resistência em papel de toalha e guardanapos para manter suas receitas sequinhas e saborosas, então seu papel toalha é o quê? É o Mille Grand Chef. Com ele você usa menos folhas para as tarefas da cozinha e ainda manuseia alimentos, absorve excesso de óleo de frituras, faz a limpeza de superfícies com mais agilidade. Você encontra a toalha de papel Grand Chef, gente, nos melhores supermercados do país. Mille Grand Chef, máxima resistência e absorção na sua cozinha. Chef Kids, oferecimento Mille Grand Chef, máxima resistência e absorção na sua cozinha. Já estou aqui na nossa cozinha do Vitrine Revista, dia de Chef Kids, e hoje é com ele, o Arthur. E aí, Arthur, tudo bem? Como você tá? Tudo. Tá de férias da escola e tá aproveitando bem? Uhum. O que você tá fazendo? Você gosta de cozinhar? Você gosta de brincar? O que você faz nas suas férias? Brinca. Gosto de brincar. Não é com a culinária pra aproveitar as férias, então. Mais ou menos. Mais ou menos. Então tá, gente, o Arthur é maravilhoso quando ele vem, porque as receitas são sempre muito sofisticadas, entendeu? Um glamour, um je ne sais quoi a mais. Por exemplo, hoje, qual que é a receita que você vai fazer? Deixa eu ver aqui. Muffin de limão siciliano com mirtilo. Olha, gente, que delícia que deve ser isso. Então me conta, o que a gente precisa pra fazer essa receita? A gente precisa do
mirtilo, óbvio. Limão siciliano, ovos, óleo, manteiga, baunilha, fermento, sal, açúcar, farinha e leite. Isso aí. Então, lembrando que as quantidades e essa listinha que o Arthur falou pra gente, daqui a pouquinho vai estar disponível também no nosso Instagram, que é @vitrinerevista.oficial. Então tá, pra gente começar a fazer, o que, que eu preciso colocar aqui na nossa batedeira? Primeiro, os ovos, os três ovos, só um tiro. Os três ovos. Depois, o óleo. Isso. Agora a manteiga. Vamos usar uma espátula para colocar a manteiga. Manteiga. Tirando para aproveitar tudo, né? A espátula é bom que tira tudo. Nem sempre, porque às vezes fica um pouco aqui no cantinho, na parede. Ah, não sim. Mas dá de tirar bem. Isso aí. E fica grudado, né? Aí. Certo, então aqui nós temos o ovo, o óleo e a manteiga. Qual que é o próximo? Leite. O leite. A voz da consciência falou com açúcar primeiro. Açúcar? Aqui. É. Aqui o açúcar. O açúcar não tá aqui. O açúcar vem depois. Tá depois? Tá depois. É que nós temos a nossa... uma colinha que vai soprando pra gente aqui as dicas da cozinha, né? Olha lá a colinha. Também já é nosso conhecido aqui do Vitrine, né? O pai do Arthur, Douglas, né? Sempre tá aqui com a gente, participando da cozinha do Vitrine também, e fazendo agora receitas. O leite? Agora o leite. Isso. Segurar aqui pra não cair na farinha. Muito bem. Tá. E agora? A gente já bate isso aqui ou tem que pôr mais alguma coisa junto? O sal. O sal ali. A farinha tá aqui. Antes eu disse farinha, mas é o açúcar. Entendi. Ficou grudando aqui. Vamos pegar aqui? Só raspa junto ali que eu acho que ela sai. Aqui assim. Aí, pronto. Que a gente ficou meio sal grudadinho. Só um pouquinho, né? Pra não ficar muito forte. É só uma pitadinha de sal que vai. Entendi. Agora a gente já pode bater. Já pode bater. Deixa eu descer ela aqui. Então vamos lá, vou ligar. Farinha. Agora farinha. Quer ajuda aqui? Deixa eu virar ela. Por favor. Tudo de uma vez? Cadê aquela espátula legal? Você me empresta ela aqui? Fica mais fácil. Certo. Agora a gente já vai bater de novo. Agora o limão, né? É, o limão siciliano. As raspinhas do limão siciliano. Pode jogar lá dentro. Aí. Nossa, agora o cheiro vai ficar bom, hein? E daí a gente bate agora? Então vamos lá. Agora, batemos aqui. Deixa com a farinha ver. Também. Aos poucos, acrescente a farinha. Sem parar de bater. Desligue a batedeira, misture com a espátula, o mirtilo
em seguida o fermento. Tá, então vamos, eu vou tirar daqui. Uhum. Daí fica mais fácil de mexer, né? Uhum. Vou pôr ela aqui pra você. Mirtilo. Uhum. A espátula. Daí o pai me mostrou um segredinho. A gente vai contar até 10. Pra ficar bom. Segredinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, no 10. Agora o fermento. É o fermento. Agora o fermento. Vou puxar só um pouquinho pra cá. Fermentinho. Uhum. Fermentinho pra crescer e ficar grandinho. Isso aí. Que nem meu maninho, que parece que comeu fermento. É? Já tá grande? Uhum. Grandão. Uhum. Gordão, na verdade. Tá grandão. Vamos. Gordinho já. Vamos fazer assim com a espátula, que daí ela é pra tirar a farinha aqui, é, ó. Na verdade era pra ser o sentido horário, né? Isso, só então pra gente tirar. A gente tira. Isso aí. E assim. Isso aí. Tirando a farinha ali. Continua mexendo. Aí diz que o fermento tem que mexer pouquinho, né? Tem? Uhum. Aquela história? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Contar 10 certinho. Muito bem. E agora, o que a gente tem que fazer? Deixa-me ver. O que faltou aqui pra gente pôr? Só tem, acho que a essência ali, né? Deixa eu ver aqui. Agora a gente vai pôr na forminha, parece. E essa aqui é o que é? Essência de baunilha? Sim. Daí põe agora já? Será pra dar o gostinho na massa? Claro. Então, ó, coloca lá. Isso! Ainda não mexi direito o fermento, dá de ver aqui o fermento. Ah, tem que sumir todas as bolinhas, então? Sim. Entendi. Esse aqui não é, conta até 10, parece. Esse fermento. Não é de contar até 10, esse só é o mirtilo. Só o mirtilo que é de contato 10. Olha que bonita que tá ficando a massa. E tá cheirosa também. O limão siciliano é um negócio que dá cheiro, que solta o aroma rápido, né? Cheiro gostoso. Tá bom, já. Uhum. Tá. E daí agora? Tem que colocar nas forminhas? Deixa eu pegar as forminhas pra você. Pra gente colocar. Tem. O certo é ter uma forma. Uma forma. Vamos colocar ela inteira aqui, ó. Uhum. Porque essa parte é molinha, né? Uma forma não, uma concha. É uma concha. Então vamos pegar uma concha ali pra facilitar. Uma concha. Uhum. Vai lá. Só meia concha em cada forminha. Não é bem cheia, né? É, só meia concha em cada forminha. Meia concha em cada forminha, beleza. Senão transborda tudo o nosso... Ah, porque ele vai crescer, né? Você colocou fermento, é verdade. Uhum. Não dá pra encher, então. Isso aí. Que nem o último cupcake que eu vim fazer aqui. Que é parecido. Ah, é. Ficou bem gostoso aquele dia. Acho que era o Red Velvet, né? É, Red Velvet. Certo. Então agora aqui só encher as forminhas e ir pro forno, né? Sim. Perfeito. Então você vai continuando aqui. Daqui a pouco eu volto aqui pra te ajudar a pôr no forno, então. E depois a gente volta pra experimentar esta delícia. Tenho que cuidar pra pôr gelo em tudo, né? Ah, exatamente. Tem que tomar cuidado, né? Colocar pra ficar todo mundo igual ali. Todo mundo direitos iguais. Bom, seguindo com o nosso Vitrine Revista, agora tem um recado da Patrícia Sunsim sobre a água Esferrê. Dá uma olhada. Água mineral, você já sabe, é saúde, é melhor água, com prêmios e reconhecimento mundial. É o quê? É Esferrê, gente. Pro dia a dia, para eventos, com ou sem gás. Do tamanho da sua sede. É só você escolher. Vai pro sítio? Vai pra praia. Não esquece de levar no carro a sua água Esferrê. Só ela tem pH 10 e vanádio, que é o quê? Uma rara combinação que ajuda muito no sangue e na saúde do nosso organismo. Esferrê é saúde. Segurança e máxima qualidade para você. A saúde do seu corpo pede o quê? Pede por Esferrê. É isso aí, um beijão pra parte aí que está nos acompanhando também. Agora nós vamos pro intervalo bem rapidinho, mas na volta eu converso com a nail designer Karine Machado. Então, sobre as principais técnicas e tendências quando o assunto são as unhas. Então, daqui a pouquinho a gente volta, não sai daí não.